Queridos companheiros do estado do Ceará, meu querido companheiro Camilo e sua esposa, mais seus filhos, muito obrigado pela lição de governança que você deu ao Brasil nesses 7 anos e meio governando o estado do Ceará. Você será lembrado para todo sempre. E o irmão não precisa copiar nada de ninguém. É só seguir a tua trajetória que ele vai ser um extraordinário governo aqui no estado do Ceará. Meu querido companheiro humano, companheiro que eu conheço e respeito de muitas lutas junto ao movimento popular cearense e brasileiro. Companheiros deputados federais, deputados estaduais, vereadores, companheiros prefeitos e companheiras prefeitas, ex-prefeitos, companheiros vereadores, querida companheira Gleisi Hoffmann, presidente nacional do Partido dos Trabalhadores, companheiros deputados federais do PT, é uma alegria estar de volta ao Ceará. Eu queria cumprimentar o Eudoro, pai do Camilo, e a dona Emengarda, que mandou uma carta para mim quando eu estava na cadeia e eu respondi a carta que ela mandou. Queridos companheiros, eu estou com o nome de vocês aqui, mas não vou ler, porque já foi falado tantas vezes o nome de vocês que vocês vão sair eleitos deputados federais daqui desse palanque, de tanto que foi citado o nome de vocês. Eu queria tentar ter uma conversa muito tranquila com vocês, porque eu estou ficando muito emocionado. Eu já chorei quando o Camilo falou. Já chorei quando falou a catadora de papel. E cheguei a chorar quando falou eu, mano. Porque todo ato que eu participo passa um filme na minha cabeça. Ou seja, eu participei da criação desse partido. Eu vi muita gente crescer, ainda no movimento estudantil, muita gente adolescente. Eu viajo o Brasil, Camilo, eu encontro mães com criança no colo, que vem me mostrar uma foto, a mãe quando criança no meu colo, e ela vem pedir para eu repetir uma fotografia com a filha dela. Isso faz parte do mais de 40 anos de uma trajetória que nós construímos. E nós só chegamos aonde nós estamos porque nós tivemos ousadia, porque nós tivemos coragem e porque nós tivemos vontade de fazer. Não era pensável neste país, não era admissível neste país se imaginar um partido de trabalhadores. Não era possível nesse país, nenhum cientista político imaginava que esse partido poderia ser criado e ainda ser dirigido por parte dos mais importantes sindicalistas desse país. Muita gente não acreditava que era possível um torneiro mecânico chegar a presidente da República desse país. E muita gente entendia que nós íamos fracassar. Eu lembro, Camilo, que cada governador que a gente elegia, cada prefeita que a gente elegia, o prefeito, cada vereador, as pessoas diziam, não vai dar certo, ele não tem experiência, eles são muito radicais, eles não vão conseguir governar. E cá estamos nós, vivos, de cabeça erguida, colhendo o fruto daquilo que nós plantamos. E você pode ter certeza, Camilo, que o companheiro humano, ele tem uma lição muito grande. Não é fácil substituir o Pelé.
Não é fácil substituir o melhor jogador. Mas eu queria dizer uma coisa para você, mano. Na Copa do Mundo de 62, o Pelé se machucou. E o Pelé parou de jogar. Não pôde entrar em campo no jogo seguinte. Todo mundo achava que o Brasil ia perder. E entrou uma pessoa que pouca gente conhecia, chamada Amarildo, no lugar do Pelé. Pois bem, esse Amarildo marcou os 2 gols e o Brasil se tornou campeão do mundo. Você tem a melhor administração do estado do Ceará como exemplo de coisas que você deve continuar. Mas você não pode deixar de fazer coisas novas. Você não pode deixar de reinventar coisas que precisam ser reinventadas. Mas uma coisa eu vou te pedir. Nunca, nunca tente diminuir aquele que te ajudou a ser governador do estado. Nunca. Nunca tente disputar a hegemonia. Nunca tente disputar para ser melhor, porque muitas vezes o substituto começa a falar mal daquele do criador e isso atrapalha a política. Você é grande, você tem história, você tem compromisso e ouviu o orgulho com que o Camilo fala de você. E vocês dois juntos, ele no Senado e você aqui no estado, mas essa turma toda de deputados federais e estaduais, você poderá dar continuidade e fazer coisas ainda mais extraordinárias no estado do Ceará, porque esse povo vai te ajudar. E lá de Brasília, nós estaremos provando como é que um presidente da República cuida de um governador, cuida de um estado, sem perseguição, dando ao Ceará aquilo que o Ceará merece. Eu, se pudesse, transferia meu voto para cá para votar em você. Mas eu tenho que votar no Haddad lá em São Paulo, então eu fico devendo esse voto para você. Mas, companheiros e companheiras, eu não sei se vocês estão se dando conta, eu vi que a emoção tomou conta desse plenário aqui, e eu não sei se vocês estão percebendo que está faltando apenas 62 dias ou 63 dias para que vocês compareçam à urna para votar. É importante que a gente tenha clareza que esta eleição não é uma eleição comum. Esta eleição não é um homem contra outro homem ou um partido contra outro partido. Esta eleição é a democracia contra o fascismo. É a democracia contra o autoritarismo. É a verdade contra a mentira. É um partido contra o governo. É o amor contra o ódio. É a solidariedade contra a discórdia. Essa eleição, a gente estará jogando o futuro de cada um de nós. A gente vai estar jogando o discurso dos nossos pais, a gente vai estar jogando o futuro das nossas mães, dos nossos filhos, dos nossos adolescentes. E é por isso que essas eleições são importantes. E é por isso que eu estou de volta. Vocês viram essa moça cantando o Sem Medo de Ser Feliz. Essa moça é a Janja. Eu casei com ela dia 18 de maio. Eu já tenho 76 anos de idade. Eu poderia fazer uma eterna lua de mel com ela. Mas, pelo fato de eu me apaixonar por ela, não implica que diminuiu a minha paixão e o amor que eu tenho pelo Brasil e pelo povo brasileiro. E como eu sei que o Brasil de hoje está pior do que o Brasil de 2003, quando eu peguei a presidência. A inflação está maior, o desemprego está maior, a destruição das nossas indústrias públicas está maior, a fome está maior.
as mentiras são muito maiores. Eu resolvi dedicar 4 anos da minha vida para que a gente possa voltar a fazer esse país sorrir, gerar empregos, gerar renda, fazer as pessoas desses países comer 3 vezes ao dia, ir ao teatro, ir ao cinema, poderem viajar para onde quiserem. Esse país não pode continuar na letargia que ele está. Não é possível que um país que é o 3º maior produtor de alimento do mundo tenha 30 milhões de pessoas passando fome. Não é possível que um país que é o maior produtor de proteína animal do mundo tenha gente na fila para pegar carcaça de frango ou osso no açougue. É por isso que eu digo todo dia, eu quero voltar a ser presidente para o meu povo comer, trabalhar, estudar e ser feliz. E eu tenho certeza que isso é possível. Garantir que toda criança vá dormir tomando um copo de leite, comendo um pão com manteiga. Que toda criança acorde, tenha um café da manhã para tomar. Que as crianças vão para a escola e a escola seja de qualidade. Eu acredito nisso com a mesma fé que eu tenho em Deus. Eu acredito que nós vamos recuperar esse país. Eu quero ver vocês alegres. Eu quero ver vocês trabalhando. Eu quero ver vocês estudando. Eu quero ver vocês amando. E eu quero ver vocês gostando da vida. Esse país é possível de construir. E nós já fizemos ele uma vez. E a gente vai fazer outra vez a partir de 2023. Vocês estão lembrados? Era impossível fazer a transposição do São Francisco. Dom Pedro tentou fazer quando era imperador e não conseguiu fazer a transposição. Pois bem, nós fizemos a transposição. Eu e a Dilma fizemos 88% das obras. O outro, o que deu o golpe, fez 7%. E o mentiroso fez apenas 5% e colocou na televisão que era ele que tinha feito a transposição. Na verdade, ele não conseguiu fazer transposição nem para levar água para a boca dele, para lavar de tanta mentira que ele conta para esse país. O Eumano vai saber o que é governar o Ceará com um presidente companheiro, com um presidente irmão. A primeira coisa que eu vou fazer, Eumano, na primeira semana, é uma reunião com os 27 governadores eleitos nesse país, para que cada governador apresente 2 ou 3 ou 4 dos projetos de infraestrutura mais importantes, para que a gente não perca tempo discutindo e a gente coloque a máquina para funcionar. Vamos fazer as obras necessárias para que a gente possa gerar os empregos e o salário que o povo brasileiro precisa. A gente não quer viver de esmola a vida inteira. A gente quer trabalhar e sustentar nossa família com o suor e o nosso sangue. E aí, depois desse projeto, vocês vão ver, a gente vai voltar a fazer escola técnica, a fazer universidade, porque eu quero que o filho do trabalhador seja doutor. Eu quero que o filho daquela catadora de papel possa virar doutora, possa ser médica, possa ser engenheira. Quem é que disse que os filhos dos pobres não podem crescer? Quem é que disse que ele não pode estudar? Eu não quero tirar nada de ninguém. Eu não quero que o rico fique pobre. Eu quero é que o pobre fique rico. Eu quero é que o pobre cresça. E a única lição
A única lição que a gente tem que ensinar a quem não confia no povo trabalhador e no pobre, eles têm que aprender que a gente não gosta. Eu te amo, meu amor. A gente vai ter que mostrar para ele que nós não nascemos para ser pobre. Nós não nascemos para morar mal. Nós não nascemos para comer mal. Nós não nascemos para nos vestir mal. Nós queremos vestir roupa de qualidade, comer comida de qualidade, frequentar restaurante. Nossas crianças têm escola de qualidade. Viajar de avião para onde a gente quiser. É esse mundo que nós criamos. Bastou. Bastou o PT governar 13 anos para eles dizerem: o aeroporto está virando rodoviária. Tem muito pobre dentro do avião. Pobre tem que andar de pau de arara. Pobre tem que andar de ônibus. Não. Eu digo para eles: eu já andei de pau de arara 13 dias para chegar em São Paulo. Eu agora quero que o povo ande é de avião mesmo, para poder desfrutar a tecnologia que a humanidade inventou. Quem é que acha que a gente não gosta de coisa boa? Quem é que acha que a gente só gosta de coisa de segunda? Eu quero provar que é possível fazer isso nesse país. Eu quero provar como é possível continuar. E você tem que saber, nós vamos voltar a fazer o Minha Casa Minha Vida para que as pessoas pobres tenham casa nesse país. E as pessoas mais pobres terão que ter subsídio para poder ter a casa. Eles acabaram com Minha Casa Minha Vida e inventaram a tal de Casa Verde e Amarela. Cadê a Casa Verde e Amarela? Que eu não vi nenhuma ainda. Eu não quero dizer qual é a cor da casa de vocês. Eu vou fazer a casa e vocês podem até pintar de vermelha, que ela vai ficar muito bonita e muito chique. Cada um pinta a sua casa da cor que quiser. Gente do céu, o presidente agora, no desespero, por causa das pesquisas de opinião pública, ele inventou o auxílio emergencial até dezembro. Ele vai pagar 3 meses, porque disseram para ele: olha, se você acabar com o Bolsa Família e você criar um auxílio emergencial para caminhoneiro, para os pobres, você vai ganhar as eleições. E ele investiu 41 bilhões de reais para criar até dezembro. Se ele tivesse coragem de olhar na cara de vocês como eu estou olhando, eu queria dizer que esse troglodita, se ele conhecesse o povo brasileiro, ele ia saber que se cair dinheiro na conta de vocês, peguem e coma, porque senão eles tomam. Pegue e coma, porque senão eles vão ficar com o dinheiro. Eles, a lei diz que é só até dezembro. E quem pode garantir benefício pro resto da vida é quem vocês conhecem, que já fez o Luz para Todos, que já fez a transposição, que já fez mais universidade, mais escolas técnicas, que aumentava o salário mínimo todo ano o salário aumentava. Quem respeita as mulheres brasileiras não aceitam mais ser tratadas como cidadãs de segunda classe e não são objeto de cama e mesa. A mulher quer cidadania, ela quer respeito, ela quer direito. E é isso que nós queremos fazer nesse país. Esse país, Camilo, quando nós deixamos a presidência, esse país já estava a 6ª economia mundial. Esse país voltou a ser a 13ª economia mundial. Esse país andou para trás. O desemprego aumentou. O salário caiu. Esse ano, 90% dos acordos salariais foram feitos abaixo da inflação. No nosso tempo, 90% era feito acima da inflação. O que nós estamos vendo é que nas universidades, os laboratórios não têm dinheiro e estão fechando. Tem reitor que não tem mais dinheiro sequer para cortar a grama na porta da faculdade. E eu quero dizer uma coisa para vocês.
Eu estou voltando. Estou pedindo licença ao povo brasileiro e o apoio de todos vocês para a gente voltar, para a gente arrumar a casa, para a gente consertar a casa. Eu não quero que o jumento seja abandonado, mas eu quero vocês andando de moto ou de carro. Eu quero é que as pessoas evoluam na vida. A gente tem um direito de ter as coisas que a gente produz. Então, gente, vamos levantar a cabeça. O Camilo falou para vocês, não vamos aceitar nenhuma provocação. Nenhuma provocação. Se eles quiserem provocar, que provoquem. A gente não vai aceitar. A nossa vingança vai ser na urna, no dia 2. Essa vai ser a grande vingança. O Bolsonaro está todo dia brigando com a Suprema Corte e com a Justiça Eleitoral, dizendo que a urna eletrônica não presta. Ele já foi eleito 10 vezes pela urna eletrônica. Na verdade, ele não está com medo da urna eletrônica. Ele está com medo é do povo nordestino, do povo do sul do país, que vai dar uma surra nele que ele nunca mais vai esquecer. E ele está com medo porque todas as denúncias que aparecem contra ele, ele transforma em sigilo de 100 anos. E eu quero, Camilo, dizer ao povo do Ceará, a primeira coisa que eu vou fazer é um revogaço em todas as leis de sigilo que ele fez, para a gente saber o que, que ele está escondendo. Nós queremos saber o que, que ele está escondendo. Porque é o seguinte, quando acusava o PT, era investigado. O PT criou o portal da transparência. Cada um poderia acompanhar as coisas na sua casa. O PT criou a lei do acesso à informação, que qualquer pessoa poderia saber a cor e o preço do papel higiênico que a gente utilizava. E a gente criou todos os mecanismos para que fosse investigado. E eu dizia, só tem um jeito de você não cair na polícia, é você ser honesto. Seja honesto. Vocês sabem o que eles fizeram comigo. Eu prometi não tocar mais nesse assunto. Mas vocês se lembram que quando eu fui prestar depoimento, o primeiro depoimento, eu disse ao tal juiz, vocês estão condenados a me condenar, porque vocês já permitiram que a mentira fosse longe demais. E aconteceu exatamente o que eu previa. Aquela operação Lava Jato, que ela poderia ter prendido o empresário, tudo bem. O empresário roubou, prenda. Qualquer um de nós roubou, prenda. Agora, o que não pode é prejudicar o povo. 4 milhões e 400 mil pessoas perderam o emprego por conta da Lava Jato. Eles destruíram a indústria de óleo e gás nesse país. Eles destruíram a indústria naval nesse país. Eles estão tentando destruir a Petrobras, privatizaram a BR, dizendo que se tivesse mais empresa, ia ter concorrência, ia baratear o preço da gasolina. Tem 392 empresas importando gasolina dos Estados Unidos. É por isso que o preço fugiu do controle, porque o presidente é um covarde. Preferiu acusar os governadores do que baixar o preço do petróleo, da gasolina, do óleo diesel e do gás. Então ele sabe. Ele sabe que esses caras estão vindo aí. Ele sabe que nós estamos voltando. E quando a gente volta, quem vai ter prioridade é o povo brasileiro. Quem vai ter prioridade é o trabalhador brasileiro. Quem vai ter prioridade é a juventude brasileira. Quem vai ter prioridade são as mulheres brasileiras. Porque não dá para viver num país do tamanho do Brasil sofrendo como a gente está sofrendo. Então, eu queria que você viesse aqui, ô mano, para te dizer uma coisa.
Você é um cara que está herdando a mais exitosa experiência administrativa já feita no estado do Ceará. Então você está pegando um avião já em voo de cruzeiro. Não tem muito risco. O que você precisa fazer é aprender uma lição que o Camilo está nos ensinando. Você não precisa falar a palavra governar. Você precisa falar a palavra cuidar. Você vai ser governador para cuidar do povo do Ceará, para cuidar das coisas do Ceará, para cuidar do patrimônio cultural do Ceará, para cuidar da educação do Ceará, para cuidar da saúde, porque governar é uma coisa muito distante. E você sabe que cuidar é você abraçar cada pessoa. Nunca aceita um convite, nunca aceita um palpite do assessor teu que vai dizer para você: ô governador, não vai naquela vila não, ou não vai naquela cidade que a coisa está ruim, o povo está nervoso, fica aqui. Não. Um cara que fala isso para você, você manda ele embora. E você vai saber por que o povo está bravo, por que o povo está puto da vida. E ali você ouvindo é que você vai aprender a dar resposta para o povo. E quando você tiver dificuldade, quando o Lula não estiver te ajudando, quando o Camilo não estiver te ajudando, quando o Guimarães não estiver te ajudando, não fica apavorado. Sabe quem vai te ajudar? O povo, se ele confiar em você e se você confiar nele. É isso que vai fazer você fazer um extraordinário governo. Por isso, meus queridos companheiros e companheiras, eu queria terminar dizendo para vocês o seguinte. Eu tomei a decisão de atender um apelo do meu partido e de partidos aliados, somos 7 partidos que estão na aliança, para voltar a governar esse país. E eu quero dizer para vocês que eu quero fazer em 4 anos mais do que é possível fazer em 10. Porque eu quero me dedicar. Eu quero me dedicar de corpo e alma, 24 horas por dia, para que a gente possa consertar esse país. Não pense que eu estou veinho, não. Se eu tivesse veinho, eu não tinha casado agora. Se eu não estou veinho, é o seguinte, vocês podem acreditar, eu estou com 70 anos, 76 anos de idade, estou com energia de 30 e ando com tesão de 20 anos. Se prepare, porque nós vamos fazer a maior revolução democrática e pacífica desse país. O povo vai passar a ter direito sem precisar brigar por ninguém. E nós vamos tentar trabalhar junto com os governadores. Você nunca terá uma ofensa do presidente da República. Quando tiver um problema, me chame que eu venha. Quando eu tiver um problema, eu lhe chamo e você vai para lá, porque o presidente da República não tem que ficar brigando com o governador e com o prefeito. O presidente da República tem que ser o maestro e a orquestra. São 22, 27 estados, 27 governadores, milhares de prefeitos. E o presidente tem que reger essa orquestra com muita competência e com muita capacidade. Por isso, eu quero pegar na mão desse menino aqui e dizer: juntos nós vamos mudar o Brasil e mudar o Ceará para fazer muito mais coisa do que nós já fizemos. Então, companheiros, Camilo, eu quero te agradecer. Eu quero te agradecer por tudo que você fez para esse povo. Eu acho que o jeito do Camilo ser, pense num cara educado. Pense num cearense jeitoso. Pense. O jeito que esse cara tratou, eu lembro de discutir com ele os problemas mais sérios. Quando a polícia fez um motim contra ele aqui, ele conversava comigo com a maior tranquilidade. E ele conseguiu encontrar as soluções perfeitas. Da mesma forma, sabe, que você fez isso, nós temos que ajudar esse companheiro a fazer. Porque o que importa para a gente é o povo confiar na gente. Então eu quero pedir para cada homem e para cada mulher que esteja aqui: confie nesse menino aqui.
porque esse menino vai seguir os passos desse menino aqui. E esses dois meninos aqui vão ter, sabe, a minha solidariedade para a gente fazer as coisas muito mais eficazes e muito melhor. Não desanimem nunca. Pelo amor de Deus, você tem que acreditar sempre. Eu sou brasileiro e não desisto nunca. E além de ser brasileiro, vocês são cearense. E cearense é mais porreta ainda e não desiste. Então, gente, olha. Eu tenho que voltar para São Paulo ainda hoje. E eu quero agradecer de coração tudo que vocês fizeram por mim. Eu quero deixar um beijo para a companheira Isolda, que na verdade a Isolda, ela sofreu impeachment sem ser impeachment. Ela só queria dar sequência, porque no Brasil, acho que não tem ninguém com a competência educadora que tem a companheira Isolda. Então, minha solidariedade para a companheira Isolda. E também vou dizer uma coisa para você. Você fez muito bem de agradecer a solidariedade do Cid, porque ele te ajudou nesses 8 anos de governo. E a gente tem que ser leal a quem é leal com a gente. A gente tem que ser companheiro de quem foi companheiro da gente. E a gente não precisa falar mal de quem fala mal de nós. Nós temos é que falar bem de quem fala bem de nós, porque falar bem é muito mais proveitoso. Gente do coração, gente, 62 dias, por favor, coloque uma alpercata nova, compre um sapato com sola de borracha, porque nós vamos ter que andar cada rua de cada cidade do estado do Ceará, pedindo apoio para o companheiro humano, pedindo apoio para eleger o nosso senador da República. E se lhe sobra, vocês quiserem, eu estou pedindo o apoio de vocês também. Um abraço, gente, e até outro dia, se Deus quiser. Lula! Lula, presidente! Faz a festa, povo cearense! Esperei e o coração segue pulsando, sem medo de ser feliz. Há uma voz que tentaram calar, mas essa estrela não vai se apagar. Com fé no futuro melhor eu vou, sem medo de ser feliz. Vamos cantar todo mundo junto! Lula lá, brilha nossa estrela. Lula lá, renasce a esperança. Lula lá, o Brasil criança. Orgulho de ser cearense, pode fazer barulho, faz muito barulho! Que Deus abençoe o coração de cada um de vocês! Obrigado, minha gente! Muito obrigado! Brilha nossa estrela, Lula lá, renasce a esperança, Lula lá, o Brasil.
faz barulho, muito barulho! Abandonado, feito.